O América conseguiu sair da zona de rebaixamento depois de vencer o Brusque na Arena das Dunas. Uma partida com dois tempos distintos. Na primeira etapa, o América envolve. Bem postado, chega ao gol após escanteio. Rafinha, de cabeça, manda no canto. 1 a 0 América. O Brusque demorou para reagir. Só aos 27 ofereceu perigo, mas Bruno Pianissola estava atento para a defesa. Foi quando a América estava melhor em campo que o adversário conseguiu o empate. Mattson aproveita rebote e deixa tudo igual, 1 a 1. Na volta do intervalo, o goleiro Bruno Pianissola precisou ser acionado. O Brusque busca a virada e dá muito trabalho à defesa alvirrubra. Só no final que a reação do América veio. O Wallace pernambucano chegou perto duas vezes. Mas foi Rafinha que apareceu de novo, mergulhou de cabeça para decretar a vitória do América. Fim de jogo na Arena das Dunas. América 2, Brusque 1. A gente tá fazendo tudo dentro do possível, igual eu falei da chegada dos jogadores, de formação. Então vai ter, continuar tendo alguns erros ainda, porque não dá para fazer tudo assim de uma vez. Mas, mais uma vez, a entrega de todos está sendo algo fundamental para as vitórias. E o rendimento vai chegando. Né? Essa foi a primeira vitória do América aqui na Arena das Dunas nessa Série C do Campeonato Brasileiro. A outra aconteceu lá no estádio Barretão. Um resultado que tira momentaneamente o alvirrubro da zona de rebaixamento.